Seja bem-vindo a mais um vídeo sobre módulo Div. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como trabalhar com abas, criando estilo de modo simples, formatação e também adicionar shortcode para tornar a experiência do usuário ainda mais interativa. Quer saber como? Continue no vídeo! Vou mostrar como criar abas no Div e também criar um estilo básico. Eu já estou aqui com o meu editor do Div ativado. Eu já tenho aqui uma coluna e aqui também duas colunas. Vamos começar aqui na primeira. Vou vir aqui nesse mais e procurar o módulo abas. Aqui nesse módulo eu tenho aqui as opções de abas. Se eu apertar aqui eu vou duplicar e também eu posso excluir. Aqui em cima eu tenho a opção de design. Quando eu venho aqui, porém, só que com essa parte visível, significa que toda vez que eu editar qualquer design aqui, será aplicado para todos esses. Se eu vir na engrenagem e apertar no design, vai modificar somente quem eu selecionei. No caso, tinha sido o primeiro. Então eu recomendo que utilize sempre a segunda opção aqui fora. Vamos começar. Eu separei aqui um arquivo já com texto para deixar melhor. A minha primeira aba vai se chamar Criação de Site. Primeiro eu vou colocar o conteúdo, depois eu vou colocar o estilo. Então tá, minha primeira aba, Criação de Site, e eu vou copiar o conteúdo. Vou colocar aqui o conteúdo e pronto. Vamos voltar e para a segunda aba. Mesma coisa, colocar o conteúdo. Repara que o conteúdo eu tentei deixar o mais próximo possível da mesma quantidade de linhas. Isso porque quando ele muda de um para outro, esse container aqui pode mudar a altura também. Então o ideal é que seja parecida a quantidade de linha para manter a mesma proporção de altura. Vamos continuar, voltar aqui em cima e adicionar mais uma aba. Vou continuar lá no meu documento e copiar mais um. Brand, eu vou colocar aqui uma imagem. Repara que ele ficou muito diferente na parte de proporção de linha, então vou tentar compensar isso colocando uma imagem. Eu vou pular aqui uma linha, vim aqui em cima, adicionar mídia e procurar na minha biblioteca uma imagem. Vamos ver o que eu posso pegar aqui. Eu vou pegar esse daqui e deixar ele aqui. Aí você tem a opção de centralizar ou deixar alinhado à esquerda. E também você pode diminuir o tamanho dele vindo nesses pontinhos. Eu vou deixar assim. Então vamos voltar e continuar. Mais uma aba. Só que agora é site de sucesso. Vou colocar aqui o título. Apertar na minha aba, né, para ver o que está acontecendo. E outra vez copiar o texto. Só que nessa aba aqui eu vou fazer algo diferente e muito interessante. Agora eu vou adicionar aqui algo para deixar ainda mais bonito. Pode ser um shortcode. Esse shortcode pode ser de WooCommerce, de galeria, de formulário, de carrossel, do que você achar melhor. Aqui eu já tenho aqui o meu carrossel, o meu plugin que tem o meu site. Vou pegar o shortcode e colocar ali. Essa parte ele pode ficar meio quebrado, mas não tem problema. Deixar aqui o shortcode e salvar. Às vezes ele vai carregar e às vezes não. Não tem problema. Então eu vou salvar aqui e ver como que fica no site. Eu sei que o shortcode está lá dentro, mesmo que não exibiu aqui. O que importa é o que eu vou ver daqui a pouco. Então eu venho aqui no site e atualizo a página para ver. Pronto, aí eu tenho aqui
as minhas abas e o meu carrossel aqui. Eu posso vir aqui para o lado e trocar. Podia deixar esse texto alinhado ao centro e começar a enfeitar aqui dentro. Aí em branch está aqui até a minha foto. Beleza? Agora vamos começar a criar o estilo, colocar cores aqui dentro. Então, eu vou vir aqui na engrenagem. Eu vou deixar centralizados aqui para ficar bonito e pronto. Vamos lá. Eu estou aqui na primeira parte, onde exibe todos, ou seja, eu quero aplicar o estilo para todos. Então agora eu vou vir em Design, na opção de corpo do texto. Deixa eu apertar aqui no primeiro para ver onde tem mais texto, beleza? E aqui eu posso fazer configurações nesse corpo aqui. Fazer alinhamento, mas eu prefiro a esquerda. Mudar a cor da fonte, eu vou deixar preto mesmo. E o tamanho da fonte aqui dentro, você pode até mudar. Vamos deixar aqui uma fonte de 12. Voltando no início, eu vou guardar essa aba e aqui na aba texto. É aqui que eu quero mexer. Vamos ver, aqui está escrito fundo da aba ativa e fundo da aba inativa. Ativo, ele fica branco. Inativo, ele fica cinza. Então eu vou colocar aqui umas cores. Eu já tenho aqui no meu arquivo duas cores. Eu vou pegar essa primeira aqui, não, essa segunda aqui para ser a cor ativo. Voltando ali no site e colocar aqui cor do fundo ativo, voltando no meu documento, pegar a outra cor do fundo inativo. Pronto. Aí tem aqui cor do texto da guia ativa. A guia é essa parte aqui. Vai ficar branco e do texto inativo também fica branco. Só que repara que ficou essa parte cinza, então nós vamos mudar isso através de código. Mas antes, eu só vou deixar aqui tudo maiúsculo para ficar bonitinho. Aí você podia mudar a fonte também, o tamanho, e é isso. Vou guardar essa aba, vim aqui em avançado, CSS background, procurar aqui controle das abas. Vou copiar aqui o código outra vez. Pronto. Aí vou escrever aqui. Background. Ele já traz aqui as opções. Eu quero background color. Dois pontos. O meu código. Ponto e vírgula. Pronto. Ele já completou aqui a cor que faltava. Eu vou confirmar aqui para salvar. E pronto. Eu já fiz a primeira aba. Coloquei textos, estilo, shortcode. Só que agora eu vou fazer algo diferente. Aqui embaixo eu vou colocar um texto, só para deixar de exemplo. Vou copiar aqui. Porque criar um site conosco. Vou colocar o meu texto aqui. Transformar isso em H2 com negrito. Então, aqui do lado eu vou colocar aba. Isso aqui vai ser de uma estratégia diferente. Eu vou adicionar a aba. Presta muita atenção nessa parte, que é uma dica muito boa de copiar estilo. Vou vir aqui em cima, nos três pontos, copiar, módulo, estilos. Copiei. Eu vou vir aqui, nos três pontos, colar, módulo, estilos. Pronto, eu copiei o estilo que estava ali em cima, já para ganhar tempo. Vamos para o que interessa agora. Essa parte eu vou transformar em abas de contatos ou abas de captura de lead. Então, na primeira aba, eu vou colocar aqui um título diferente. Eu vou chamar de consultoria. E aqui embaixo, eu vou colocar o meu texto e um shortcode de formulário. No caso, eu vou usar o Contact Form 7, mas você usa o formulário que você achar melhor, que tenha shortcode. Eu já tenho aqui o meu texto pronto e o meu shortcode pronto. Vou colocar ele aqui. Voltar. Já vou na segunda aba fazer a mesma coisa. E-book de marketing digital. Copiar aqui o meu texto e o shortcode dele também. Colocar aqui e pronto. Vou confirmar. Às vezes vai mostrar, às vezes não, mas isso não tem problema. Eu sei que o shortcode está lá dentro.
Então eu vou salvar e ver como que vai ficar no site. Atualizando aqui no site. Olha só, repara que já está aqui as cores. Eu deixei centralizado. Está aqui os sites. Aí tem aqui o meu título e o formulário. Se a pessoa quiser consultoria, ela vem aqui e preenche. Se ela quiser e-book, ela aperta aqui, vai para outra aba e tem o formulário do e-book. E assim que você pode trabalhar com abas. Você pode criar várias coisas usando esse sistema de guardar informações em uma aba para outra. E se você estiver procurando por criação de site, criação de logotipo, gestão de rede social, gestão de tráfego, você pode encontrar aqui no site do consultor de vendas. O link vai estar na descrição. E é isso aí, pessoal. Eu espero que tenha gostado dessa super dica de como trabalhar com abas no Divi. Se você gostou desse vídeo, já deixa aí o seu gostei que vai estar me ajudando muito. E aproveita, dá uma olhada lá na playlist sobre Divi que eu falo sobre muitos outros módulos que vai te ajudar na criação do site. Muito obrigado por ter ficado até aqui e até o próximo vídeo!